aqui de onde eu moro, que as mágoas que eu choro são mal ponteadas. Que no capim mascado do meu boi a baba sempre foi santa e purificada. Diz que eu humilde, me de mim, a ração nuestra. Vou mastigando o mundo e ruminando, e assim colocando essa vida marmada. A viola fala alto no meu peito humano, e toda moda é um remédio pro meu desengano. É que a viola fala alto no meu peito humano, e toda moda é um mistério fora desse plano. Pra todo aquele que só fala que eu não chega lá em casa pra uma visitinha, que no verso e no reverso da vida inteirinha, vai de encontrar-me no Cateretê, vai de encontrar-me no Cateretê. Como certo, que cavalo esperto não espanta a boiar. E quem refuga o mundo resmungando passará beirando essa vida marvada. O pai de meu que envelheceu cantando, diz que iluminando dá pra ser feliz. Eu vaguei um ponteando e assim procurando a minha flor de lis. É que a viola fala alto no meu peito humano, e toda moda é um remédio pro meu desengano. É que a viola fala alto no meu peito humano, e toda moda aquele que só fala que eu não sei viver. Chega lá em casa pra uma visitinha, que no verso e no reverso da vida inteirinha, há de encontrar-me no Cateretê, há de encontrar-me no Cateretê, há de encontrar-me no Cateretê, há de encontrar-me no Cateretê. Bom, o caipira, segundo apontam os estudos do Antônio Cândido e Darcy Ribeiro, na sua matriz ele é a junção do índio com o português, né? O projeto de colonização ele não previa a vinda de mulheres, de modo que era comum você ter portugueses com índias, né? E esse mameluco, então, que começa a fazer essa fusão dessas culturas, dessas duas culturas e tradições, né? Porque ele cresce ouvindo o tanger da viola caipira, que já chega como viola, né? Inclusive, nessa época, a viola já gozava de imensa popularidade em Portugal. Mas também ele é ninado ao canto indígena pela mãe, né? Então, esse mameluco é o primeiro a fazer, basicamente, essa fusão, né? desses costumes e tradições, né? Essa massa crescente se agrega aos bandeirantes, né? Eles vêm para a região paulistânia, na época eles chamavam região paulistânia, que é a região que abrange São Paulo, Minas, parte do Mato Grosso, parte de Goiás, parte do Paraná, uma região muito grande, né? No século XVII se descobre ali o ouro, então atrai milhares de pessoas para essa região. E posteriormente, no século XVIII, basicamente essas minas se esgotam, né? E esse bandeirante então ele começa a se sedentarizar naquele espaço imenso e se torna basicamente o caipira, o morador do campo,
né, que produz para si mesmo, com valores e tradições muito marcadas, né, e basicamente sempre isolado, né. E depois tem também a influência do negro, que vem agregar ainda mais a essa cultura, que já é bastante diversa, né. Tanto que a gente pode sentir dessa influência indígena, que a gente tem mais de 30 mil palavras de origem indígena no nosso dicionário. E você vê a região de São Paulo, mais de 60% das cidades tem nomes indígenas, né? Botucatu, Piracicaba, Ubatuba, né? Então, basicamente, esse bandeirante que se sedentariza e se instala nessa imensa região paulistânia, que vem a se tornar o caipira. Thank you.
Cada vez que eu me lembro do amigo Chico Mineiro, das viagens que nem fazia, era ele meu companheiro. Sinto com tristeza uma vontade de chorar, tá lembrando daqueles tempos que não há mais de voltar. Apesar de ser patrão, eu tinha no coração o amigo Chico Mineiro. Cabroco bom, decidido, na viola era delorido e arpião desboiadeiro. Hoje, porém, com tristeza, recordando as proezas de nossa viagem mutinha. Viajamos mais de 10 anos, vendendo boiado, comprando, por esse que eu sei fim. Cabelo de natemia, mas porém chegou o dia que Chico apartou-se de mim. Profissom, especializada na instalação e manutenção de diversos produtos para o seu automóvel, para-brisas e vidros em geral, Insufilm, automotivo e residencial, som, trava, alarme, vidros elétricos, câmeras de ré, polimento e cristalização, compra, venda, troca e financiamento de veículos. Profissom.
porque o seu automóvel merece o melhor. Avenida Damião Junqueira de Souza, número 1005, 3331-2070, na Federal, em São Lourenço. Thank you.
É, a música sertaneja raiz, ela é bem caracterizada, né? Pelos ritmos, pelos estilos, né? Que tem essa mistura portuguesa, mistura africana, essa mistura indígena, né? Então você tem ritmos como o cateretê, o catira, queirumana, o cururu, a moda de viola. Da influência africana você tem da família dos batuques, que é o batuque, o balanço. É uma infinidade de ritmos que marcam essa primeira fase. Eu classifico basicamente em três: essa primeira fase da música caipira, né? Que era acompanhado por violas. E aí, a partir dos anos 80, mais ou menos ali, começa a segunda fase, basicamente assim, que é a dos românticos sertanejos, né? Que é o Leandro Leonardo, Chitãozinho e Xororó, que já começa a deixar um pouco essas características, né, desses ritmos, e começam a flertar com outros instrumentos, guitarra, baixo, bateria, né? E agora a gente tem os que eles consideram, chamam sertanejo universitário, né, que também já ficou mais distante ainda, né, dessa primeira linha do sertanejo raiz, né, que já não se utilizam de nenhum arcabouço dessa primeira música. E que na verdade está mais para uma música pop do que para uma música sertaneja em si, né? Não estou dizendo todas as duplas, mas grande parte dessas duplas já não trabalham nem com segmento de composição, seja da letra ou dos ritmos, né? Nem com nenhum sotaque que seja, né? Desses antigos sertanejos, né? A gente costuma brincar, inclusive, falando que Leandro Leonardo, Chitãozinho e Xororó, perto dessa turma nova aí, já tá virando sertanejo raiz de novo, né?